Fala aí galera ligada no canal sobre skate, sorteio da promo 120k, que ela entrou um pouco depois do 120, já tava em 125 se eu não me engano. É porque tá bem rápido, eu não tô conseguindo acompanhar vocês. Mas enfim, vamos lá, promo 120k, vamos sortear. Sortear, um ganhador só, né? Vamos aí, sorteio realizado, vamos ver o resultado. Promo 120k sobre skate 12/12/12. Vencedor, Luiz Flávio. Luiz Flávio, você levou um jogo de rodas da Flip. Vamos dar uma olhada aqui, perfil do Luiz Flávio só pra conferir. Luiz Flávio é um cara embalando com uma caixa de papelão na cabeça. Bom, Luiz Flávio, vou entrar em contato contigo pra pegar teu endereço, te mandar o jogo de rodas. E, falando de promo 130k, a gente já tá em 130 e alguma coisa. Vou colocar no ar no dia 18 de dezembro, na quarta-feira que vem. Não se preocupe que não vai ser aquelas promoções loucas de contar manobra ou contar tempo que vocês ficam esperando e entram logo depois. Vai ser uma promoção bem de boa aí pra comemorar que a gente tá finalizando o ano aí pra não estressar vocês também. Valeu, falou, até a próxima promoção, até o próximo vídeo, até o próximo. Falou! Ah, bom rolê a todos!